Meu nome é Jaqueline Lubianca, sou professora de ginecobstetrícia da URGS e foi com muita satisfação que eu recebi o convite do IATS para desenvolver a linha de cuidado pré-natal que vai ser lançada pelo Ministério da Saúde para ser empregada nas unidades básicas de saúde, onde o pré-natal é realizado por médicos ginecobstetras, por médicos de família, também por enfermeiras. E a todo momento vocês vão encontrar, ao longo dos capítulos, links para referenciar ao sistema terciário. Acho que o material ficou muito bom, muito produtivo. Temos ali várias opções de tratamento e manejo, todas baseadas em evidência. E quando for necessário, o serviço terciário vai receber esse paciente com maior prazer. Gostaria também de aproveitar e parabenizar o trabalho que foi desenvolvido pelo IATS. Tenho certeza que vai colaborar muito com todo mundo que está na ponta, atendendo a dupla mãe e bebê. E com certeza fazer com que o desfecho, tanto da mãe quanto desse recém-nascido, seja o melhor possível. É tudo que a gente deseja, não é?